E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Rapaziada, eu tô muito de boa hoje, porque a gente tá dando sequência aqui no processo de renascimento da minha garagem abandonada. Isso mesmo, vocês tá ligado que eu tenho as mini motos ali, a Today, que tava abandonada aqui no canto, né? E a gente tá ressuscitando ela. Vou explicar pra vocês o que aconteceu aqui com a Today, que eu ainda não liguei ela. A gente trocou o óleo dela, a gente abasteceu ela, que foi onde eu errei, porque eu abasteci com o combustível errado, mano. Vê se pode um negócio desse. A Today já fazia tanto tempo que eu não andava nela, que eu nem lembrava que ela era a álcool. E a gente colocou a gasolina e eu fiquei bem assim. Falei, mano, será que não era álcool, mano? Eu não tô me lembrando. Sabe quando lá no fundo você lembra que tem alguma coisa te avisando assim? Tipo, mano, não é gasolina. Essa moto aí, ela é diferenciada. Ela não é qualquer Today, né? Essa Today aqui, ela passou por muitas modificações, né? Roda, freio a disco, ao farol, painel, o motor tem 320 cilindrada. Então assim, ela é diferenciada. E o Miguel pegou e falou, mano, realmente será que é gasolina ou é álcool, né? E a gente ligou pro Henrique e, mano, é álcool, velho. E assim, tem um pouquinho lá ainda, né, Miguel? Tem um pouquinho de gasolina ali ainda na moto. Bem pouco, acho que... Dá uma chacoalhada aí, dá uma chacoalhada. Ó, rapaziada, tem um pouquinho de gasolina ainda. Então a gente vai levar lá no posto de gasolina. Já vamos encher no álcool, não pode ser na gasolina. E vou dar também uma calibrada nos pneus, que deve estar bem murchinho, ó. Não tá no chão, não tá. Não tá, é melhor mesmo. Mano, essa moto aqui, velho, é bruta, velho. Opa, putada. Tá em quinta aí. Quinta? Ah. Ó, já tá batendo maciozinho, eu acho aqui, hein? Tá, maciozinho. E aí, Marcinho? E aí? Vou levar você pra dar uma volta na garupa. Falei, rapaziada, falei pro Marcinho que vou levar ele na garupa da Today, ele não tá acreditando, mano. Na hora que ele tiver em cima, aí vamos ver a reação dele. Mano, ela é levinha, velho. Sobe lá, Marcinho, sobe lá. Peraí. Acho mais fácil colocar essa câmera em algum lugar, mano. Ô, hã? Acho mais fácil dar uma ré na Maroc ali na rampa, ó. Não, tá, vamos colocar aqui mesmo. Vai. Tá querendo facilitar, né, velho? Calma. Aê, moleque! Embarcado com sucesso. Vamos dar um jeito de prender ela aqui e vamos pro posto. Olha só como é que o cara vai ali em cima segurando. Marcinho, na falta de corda. Vai ver, eu vou acelerar, Marcinho. Boa aí, cara. Mano, dependendo do que acelerar ali, ele tá ferrado, velho. Tá, né, mano? Não vamos fazer isso, não, né? Today tá lá, né, mano? Tá lá. Nem ligou pro amigo, ligou pro Today. Marcinho sobrevive, ele tá tirando uma onda ali, ó. Olha lá, viu? Olha a cabeça dele, só balançando. Sentadão já. Agora vai, hein? Aí, rapaziada, ó. Enchemos. Deu quantos litros, mano? Quantos litros deu? Deu 11 litros. 11? Aí. 51 antes a Today andava um mês, hein, mano? Quando eu comprei a Today. Andava um mês. Andava um dia. Agora, vamos encher os pneus. Antes da partida, vou encher os pneus. Rapaziada, vocês têm que deixar muito like nesse vídeo aqui, hein, velho. Sério, mano, a Today retomando das cinzas, mano. Não tem coisa igual, sério. Pra mim, a Today retomando das cinzas aqui, abandonada, voltando pras ruas, merece o like. Ó, vamos pegar aqui, vamos calibrar esse trem. Vou colocar aqui, ó. Cadê aqui? Ó, meu Deus. 35 aqui, né? Aí, rapaziada, finalmente, ó. Foi, Marcinho, Marcinho, tá desesperado. Meu Deus. Vai acontecer, cima do bagulho com moto. Você acha que ela vai te atropelar? Marcinho, eita. Ela tá querendo andar mesmo. Você vai ver a hora que ligar. Se ligar, né, rapaziada? Se ligar. Ó o carburadorzão ali. Ai, meu Deus do céu, mano. Ó, bateria tem. Bateria tem, ó o painelzinho. Toma. Ai, gente. Deu chique, velho. E vamos dar partida. Será que vai girar o motor? Tomara. Tô com medo, mano, de explodir essa porra aí, velho. Que emoção apertar esse botãozinho ali, que ia dar um close nele, ó. Esse botãozinho, rapaziada. Vamos fazer o seguinte? Eu vou apertar. Bateria fraca. É a bateria? É a bateria. Vamos dar um tranco, né? Mano? Não dá, mano. Não quero ver virar. Não vai dar muito certo. Não. Vou ter que voltar pra casa e pensar.
e pensar no que fazer. Talvez ligar pro Airan. Vou ligar pro Airan, rapaziada. Vamos ver se ele dá uma passadinha aqui, tentar dar uma força pra nós. As ideias, rapaziada, os caras foram ali os dois, mano. Senão a motruga sai voando. Marci tá cagando de medo lá, o Miguel foi dar uma ajuda. As ideias, se passa uma viatura aqui, será que fala alguma coisa, mano? Já pensou o problema, mano? Dois da caçamba da Maroc. Rapaziada, quem diria um dia o Chevette ia servir pra isso, mano. Olha o motorzinho, ainda tem uma chupeta, mano, na bateria. Mas, ó, não tá indo, mano. Não tá indo. Vou deixar um pouquinho, vou esperar um pouquinho. Vai, filho. Esperar 5 minutos, mano. 5 minutos. Pra ver se melhora aqui a carga aqui pra today, né? Isso aqui, o V8ão. Vai, parece o V8 aí. Um pouquinho deve ter dado, né? Vou esperar mais 5 minutos, aí nós volta. Agora é a hora, rapaziada. 5 minutinhos. Chevette ligado. Miguel deu a última acelerada ali no Chevette. Tomara que dê, né? Bom, vamos lá, velho. Ai, ai, ai. Ai, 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 papai. Medo? Será, mano? Será, mano? Opa, o Miguel, coloca a mão, dá uma tampa o carburador dela aí, é um macete. Ai, desligar esse farol dela aqui pra tentar ligar ela. Solta. Pega, por favor. Ai, virou a torneirinha? Não, é isso aí, velho, que eu tava pensando. Será, mano? Não veio álcool na sua mão? Não. Ai, não acabou com a bateria, será? Ai, meu Deus do céu. Tá, vamos tentar mais uma. Ixi. Quase liga, hein, mano. Quase liga. Se tivesse um WD-40. Ela liga de uma vez, mano. O bagulho é motor. Se tivesse um WDzinho, jogava ali no motorzão, hein, mano. Carburador pegava. Infelizmente, deu ruim mais uma vez aqui pra today, rapaziada, ó. Motinha ficou cansada, mano. Cansou a today. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos ver o que eu vou fazer aqui a respeito dessa bateria. Provável que eu vou ter que comprar outra bateria. Eu acho que essa bateria aqui, ela já era, né? A moto tá toda abandonada, né? Vocês estão vendo que tá suja e tal. E por mais que eu acho que ficou desconectado o cabo da bateria ali, a bateria já era do mesmo jeito. Eu acho, né? Vamos fazer alguns testes e aí eu faço mais vídeos aqui mostrando e recuperando a garagem inteira que tá abandonada, beleza? Marcinho, falei pra você, velho. A bagueira aqui era hard, mas vai dar certo, mano. Miguel, foi dessa vez. Tá uns 90 dias iniciado, né? Agora é 120. 120 dias pra voltar à garagem, mano. Tudo aí, zona. Fazer o seguinte, então. Vou encerrando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando. E até o próximo vídeo. É nóis, valeu e fui!